domingo, meio-dia, tem pé na estrada na Band. E vocês vão ver com a gente. Falta de padronização nas restrições e também na medida dos looks. Essa é a nossa reportagem de hoje. E também Roraima, provavelmente o novo celeiro agrícola do Brasil. Isso e muito mais. Domingo, meio-dia, na Band. Espero vocês.